O ano é de 2022. E essa aqui é minha garagem completa, mano. Olha só isso, mano. Eu não tô acreditando que eu tô vendo essa cena. Mano, sejam muito bem-vindos a esse vídeo, mano. Eu sou o Léo da Hornet. E esse aqui é minha garagem de 2022, mano. É isso mesmo. O ano tá acabando. Só que, velho, deixou muita, muita vitória, tá ligado? De verdade mesmo, eu não tô acreditando nas coisas que eu conquistei durante todos esses anos de YouTube. Rapaziada, de verdade mesmo, mano, eu não tô acreditando que é o ano de 2022, tá ligado? Um ano da tecnologia, um ano, mano, em que o Brasil perdeu a Copa do Mundo, tá ligado? E eu tô, mano, de XJ6, de CB1000, de Hornetão, tá ligado? Não precisei vender nenhuma moto minha pra comprar um carro dos meus sonhos, tá ligado? E eu quero que agora, nesse exato momento, antes de eu falar o que eu tenho pra falar pra vocês, eu quero que vocês pausem esse vídeo e comente aí agora, mano, qual que é o carro dos seus sonhos, tá ligado? E aí, mano, qual que é o carro dos seus sonhos? Qual que é o carro que você almeja? Qual que é o carro que você sonha todo dia em ter? Sabe por que eu te falo isso? Porque quando você tem um sonho, você corre atrás, tá ligado? Você acorda cedo, sabendo o que você tem que fazer no seu dia pra conquistar esse sonho. Porque se você não tiver nenhum sonho, a sua vida fica meio vaga, tá ligado? Ela fica tipo assim, sem sentido, você não tem o que correr atrás. Então quando você tem alguma coisa pra buscar, você acorda cedo, faz o que tem que ser feito e conquista, tá ligado? Então é isso que eu quero te falar nesse vídeo de hoje. Rapaziada, eu, de verdade mesmo, sonhei um dia em ter uma Porsche. Mas pra mim, mano, era impossível ter uma Porsche, porque o bagulho custa R$1 milhão. E eu não conseguiria ter uma Porsche. É claro que veio vários outros carros pela minha vida, tá ligado? Pra um dia eu conquistar esse tão sonhado Porsche. Só que, rapaziada, todo sonho um dia, mano, foi sonhado, tá ligado? Não tem como você conquistar alguma coisa sem ter certeza do que você quer, de você ter sonhado, de você correr atrás. Então, mano, eu vou falar de cada carro aqui e de, mano, de cada paixão que eu sinto por cada um deles, porque hoje, rapaziada, eu acho que eu tô muito satisfeito com os carros que eu tenho, porque é um carro pra cada coisa e eu não consigo me desfazer de nenhum carro desses, tá ligado? Esses aqui são os carros da minha vida. Então, rapaziada, vamos primeiramente aqui pra minha Evoque Land Rover na pista raso. Mano, é um carro 2013, mano, com a interna caramelo, tá ligado? E, mano, de verdade mesmo, eu amo esse carro de paixão, porque, velho, ele é um carro que é do meu dia a dia. Eu queria ter um carro foda pro meu dia a dia. E eu acho, mano, uma Land Rover pro dia a dia, meu parceiro, um carro foda, tá ligado? Mano, olha esse carro, tá ligado? É um carro, mano, vermelhão, teto branco. Olha essa interna, mano. Essa interna aqui é incrível. É interna caramelo, tá ligado? Eu sempre sonhei em um dia ter um carro com uma interna dessa. Interninha caramelo, coisa linda. Cheirosinha, tá ligado? Banco de couro. Mano, eu tô realizado com esse carro, tá ligado? Um carro que é um sonho também da minha vida, só que eu não vendo. Vamos colocar em pautas aqui agora. Land Rover. Se um dia eu for comprar uma Velar, pô, eu vou vender a Land Rover e vou comprar uma Velar. Só que chegamos, meu amigo, no 350Z. Mano, 350Z é um carro de drift. Mano, 350Z é um carro de drift, rapaziada, que tem um motor 1JZ. Que esse motor 1JZ faz, rapaziada? Ele é muito forte, tá ligado? É um motor muito forte, é um carro tipo assim, que eu sempre sonhei na minha vida mesmo. É um carro do Velozes Furiosos, Desafio em Tóquio, Velozes Furiosos 3, tá ligado? Onde que os carros fazem drift. Eu nasci vendo Velozes Furiosos, meu sonho era poder saber fazer drift. Quando eu vi aquele filme, mano, eu já assisti mais de 100 vezes aquele filme, porque eu gosto muito do 350Z, eu gosto muito de drift. E um dia, realmente, mano, eu queria ter um carro de drift, tá ligado? Só que eu não saberia que ele era muito mais pica, tá ligado? É um 350Z com um J. Esse motor aqui, mano, tem 500 cavalos de roda. É um carro muito forte, tá ligado? Eu amo esse carro de paixão. Na minha categoria de carros aqui, é um carro que eu não vendo, tá ligado? É um carro que, pra mim, eu não tenho vontade de vender. O cara pode chegar com dinheiro, eu não tenho vontade de vender ele, porque eu gastei muita grana pra ter esse carro. Esse carro aqui, rapaziada, na época que eu comprei ele, eu paguei R$120 mil nele. Hoje, um 350Z tá raríssimo de você encontrar. E esse carro eu já achei anunciado por R$250 mil original.
Ou seja, com todos os upgrades que eu coloquei nele, body kit, mano, essa sainha aqui, mano, motor, coloquei também volante que sai com saque rápido, banco personalizado Léo da Hornet, coloquei um aerofólio gigantão, troquei as rodas do carro. Mano, fiz tudo que podia fazer no carro, tá ligado? Gastei mais de meio milhão de real, mano, nesse carro. Então eu não vendo. Esse aqui também é um carro dos meus sonhos, gente. Esse aqui, mano, eu paro nesse carro, ele ficou pronto esse ano. Ele é o xodó da minha vida e é um carro que eu não vendo. E eu gosto muito desse carro, eu tenho certeza que vocês gostam também, porque vocês gostam da atrapalhada que esse carro faz, da barulheira que ele faz, os drift. E é um carro, mano, exclusivo meu, tá ligado? Eu acho que eu não venderia ele, não. Agora, meu parceiro, um carro que também eu não consigo vender é esse bichudão aqui, mano. Rapaziada, essa Saveiro Cross eu não consigo vender nunca. Por quê? Mano, Saveiro Cross Mandelão, ela é toda personalizada a Léo da Hornet, tá ligado? Até ali, ó, o porta-módulo dela, as portas, mano, tem Léo da Hornet. Ali, mano, aonde que tem a caçamba dela e tudo mais, tem Léo da Hornet. Ela é toda personalizada pra mim, ela é o meu carro, é o meu, minha Saveiro Mandelão. Mano, coloquei suspensão a ar no carro, tá rebaixado tudo que dá, tá ligado? Vem cá, rapaziada, olha só isso aqui. O que esse carro tem de som, rapaziada? Mano, é inacreditável. Eu gastei mais de 85 mil reais em som nesse carro. Ou seja, eu acho que é um carro, mano, que eu não vendo. Não tem como o cara falar, ah, mas sua Saveiro vale 60 mil reais. Não, meu parceiro, eu gastei mais de som do que eu paguei no carro. Eu, tipo, fiz tudo personalizado pra mim, tá ligado? Fiz um projeto, mano, que vocês... Eu tô ligado que vocês gostaram demais de assistir. Igual o 350Z. Foi um projeto, demorou? Demorou. Por isso que, mano, esses carros aqui, ó, é mais difícil de vender do que a Land Rover. Porque, mano, deu um tempo, peguei um amor, tá ligado? Esse aqui é meu carro, mano, um favorito, juro. Esse aqui é o que eu... Oh, e lembrando, rapaziada, todos os meus carros é legalizado pra rua. Meu 350Z eu consigo andar na rua com ele. A Saveiro Cross eu consigo andar na rua com ela. Mano, pode tocar som, pode acabar com tudo. Coisa boa, bagulho, mano. Tudo legalizado. Mano, eu amo isso. E aqui tá um dos meus maiores sonhos que eu tive que batalhar muito pra conquistar. É um carro muito forte, é um carro esportivo, um carro super esportivo. E eu pensei na minha vida que eu nunca ia conseguir chegar num auge tão grande. Mano, já tive vários outros carros pra conseguir conquistar esse aqui. Já tive Camaro 2013, já tive Land Rover 2017 conversível. Já tive também Jaguar, mano, 2017. Já tive também Camaro conversível 2014. Já tive também um Camaro 2018 preto. E tudo isso, mano, eu fui comprando, fui realizando sonhos, fui juntando dinheiro, fui trocando de carro, tá ligado? Fui trabalhando, fui almejando coisa maior, carro melhor. E, mano, olha onde que a gente parou, tá ligado? Numa Porsche de R$1 milhão. E o mais da hora que eu acho disso, de tudo isso, que eu, tipo, não tive que vender nenhum dos meus carros principais que eu amo, tá ligado? Pra mim conseguir comprar o que eu queria. É claro que o Camaro e o Jaguar teve que ir embora na troca da Porsche. Não dá pra ter tudo também, né? Mas, mano, eu tinha dois carros esportivos e eu dei os dois pra comprar apenas um, tá ligado? E, mano, de verdade mesmo, tô muito satisfeito com a minha, né, com a minha garagem 2022. Olha isso, mano. Tipo, isso aqui é muito trabalho, é muito esforço. Tipo, vocês veem a parte da brincadeira, que é a parte mais da hora. Eu também gosto porque eu amo gravar isso aqui, mano. Isso aqui é a minha vida, tá ligado? Eu amo o que eu faço. Então, tipo, eu gosto muito de tudo isso. Eu gosto de me divertir gravando vídeo pra vocês. Mas, mano, fazer o que gosta, ainda andar com o que ama. Tipo, tudo, mano, tudo nessa vida, tá ligado? É muito massa, tá ligado? Então eu acho que você aí, se você tiver meio desmotivado, você tá perdendo tempo, mano. Porque na hora que você estralar o dedo, sua vida já passou e é muito rápido. Muito, muito, muito rápido mesmo. Então, bora, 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 vamos acordando, filho. Porque a vida é uma só e você tem que aproveitar de tudo dela, tá ligado? E, gente, de verdade mesmo, eu quero que vocês deixem nos comentários qual que é o seu sonho. Seja uma moto, seja um carro, tá ligado? Eu quero que você fale, mano, se abre aqui. Eu tô me abrindo hoje pra vocês nesse vídeo. Mano, o ano tá acabando e eu tô mostrando pra vocês tudo que eu conquistei, tá ligado? Eu quero que vocês falem comigo. Fala, mano, Léo,
Que massa, mano. Você conquistou isso, ó. Mano, você tem um carro pra corrida. Você tem um carro, mano, pra causar no Mondelão. Você tem um carro pra evento de drift. Você tem um carro pro dia a dia, viajar, ó, lacradinho no preto. Mano, pega estrada suave, tá ligado? Viaja com a família. Mano, eu tenho um carro pra cada coisa. Mano, eu e meus amigos, tuts, tuts, Mondelão. Tenho carro. Ah, eu, Renato, quem pro drift? Tenho carro. Ah, vamos tirar um racha. Tenho carro. Ah, eu e minha família vamos viajar. Tenho carro. Tá ligado? Tipo, tem lá as coisas agora, mano. Fica sem carro. Presta o carro. Mano, eu tô tipo... Tô feliz com o que eu conquistei até hoje. Eu sei que antes não era assim. Hoje você pode estar clicando nesse vídeo aí agora, caiu de paraquedas. E não é inscrito no canal? Já se inscreve. Mas, mano, às vezes você tá chegando e fala, mano, o que, que esse cara é metido aí pagando de louco? Não, mano. Nós temos uma história. Eu já tô há mais de 5 anos no YouTube. A gente... Ô, Thiago Reis, vem cá, Thiago. Eu queria passar na sua retrospectiva. Vem, cola aqui. Mano. Passa, meu. Fala pra rapaziada aqui. Viado, a hora que você parou tudo aí, eu falei assim, olha o que esse moleque bonito de dentes branquinho comprou, nossa. Massa, né, mano? Ah, fala, viado, pra rapaziada, tá da sua R8, mano. Tipo, é, aquele ali é o... Às vezes o povo chega do nada no seu vídeo e fala, mano, o que esse cara tá andando de R8 aí? Eu acho que nós é exibido, mas tem uma coisa que não é exibido. Exibido, gente, não é, mano. Nunca serão. É sonho, né, mano? É sonho e realização, né? Esse moleque aqui nós conhecemos tomando leitinho... Com pão e mortandela. Pão e mortandela na oficina, tá ligado? Então, e ontem nós fez o quê? Mesma coisa. Mesma coisa, mano. Mesma coisa. É, nada muda. Eu falei pra você. É igual a música fala, filho. Nós tava fazendo música sentado no ônibus. Hoje nós faz no fundo do avião. É isso, chama, parceiro. Filho. Ah, moleque. É a sua retrospectiva? É, mano. Não, uma retrospectiva. É minha garagem 2022 completa, completa, tá ligado? Eu sempre quis gravar esse vídeo pra vocês, mas... Você não gravou uma garagem 2022 ainda? Não. Eu nunca tinha gravado uma de 2021, 2020. Eu sempre quis gravar, mas nunca consegui. Aí agora eu consegui juntar tudo minhas coisas. Nenhuma retrospectiva ainda? Não, nenhuma. Caralho! É, eu queria gravar esse vídeo. É bom. Às vezes eu desço muito pra cima da hora e não dá tempo, aí nós já viaja. Tá bonita a garagem, pai. Tá legal, né? Pino. Não, tá massa. Olha, Ti. Mano, então é isso, gente. O que eu queria falar pra vocês é que não importa do que você trabalha, tá ligado? Sempre almeje um sonho. Um sonho, mano, que dê pra conquistar. Eu sei que, tipo assim, eu quero comprar uma Lamborghini 2020. Mano, nesse exato momento, eu não tô conseguindo. Não vai dar, eu não tenho dinheiro pra isso. Então, tipo, não tem como almejar uma coisa tão, tão distante. Almeja uma coisa que você consegue conseguir. Por exemplo, às vezes você tá juntando dinheiro pra comprar tal coisa. Não gasta o dinheiro com coisa fútil, tá ligado? Não vai, tipo, gasta todo seu dinheiro na revoada, por exemplo. Mano, calma, espera seu tempo. Tudo no tempo de Deus, tá ligado? Tem que amadurecer, às vezes você tem que passar por coisas difíceis. A vida tem que te cobrar muita coisa pra você aprender, tá ligado? Eu já passei por muitas coisas, junto com meus amigos, todo mundo aqui em casa, mano. Já passou por muita coisa difícil. Ninguém veio aqui do nada rico. Ninguém saiu, vai comprar um Porsche amanhã. E vamos gravar conteúdo pro YouTube, porque esse negócio de YouTube aí dá dinheiro. Não foi assim, tá ligado? Isso aqui tudo é sonho. Isso aqui um dia foi sonhado. No dia que eu falei que eu ia comprar uma Saveiro e colocar som até o talo, o Coronado tava comigo. Ele falou, mano, você tem coragem? Aí eu falei, mano, eu tenho, velho. Aí a gente já começou a pesquisar. Mano, outro dia já tava indo comprar, tá ligado? Tipo, não achamos, mas tava indo atrás. Já começou um sonho, tá ligado? É nesse ponto que eu tô falando. Vem cá comigo. Tá vendo aquela moto ali? É a minha primeira moto, é a Hornet. Ela era branca. E quando eu tinha 18 anos, eu consegui comprar ela parcelada. Eu sou o Léo da Hort, mano, graças a essa moto aqui. E de verdade mesmo, mano. Olha, deu até vontade de chorar, velho. Porque eu ia ver essa moto todo santo dia na garagem. Eu ligava ela assim, ó. Quer ver? Eu chegava na loja, ligava a moto, mano. Eu ficava acelerando essa moto, rapaziada. Todo dia, numa loja aqui de Londrina. Eu ia lá, olhava a moto, falava pro cara que ia conseguir comprar. Mano, via mil jeitos de conseguir parcelar a moto, tá ligado? Mano, eu falava assim, ó, eu ganho isso.
O que que dá pra me fazer pra me comprar a moto? Como que dá pra fazer? Ele falou, ó, se você der R$200 por mês durante 5 anos, você consegue. Aí eu falei, nossa, mano, mas quantos juros? Eu vou, tipo, pagar outra moto. Aí eu fui juntando mal tanto, juntava mais uns 2.000 a mais. Falar, ó, agora eu tenho isso, eu ganho isso. Quanto que dá pra fazer? Ó, agora você consegue pagar 400 por mês de um tanto de ano. E, mano, foi indo, tá ligado? Tipo, nada foi fácil. Isso aqui foi minha primeira moto, mano. Tá ligado? Então, disso aqui eu consegui comprar a XJ6. Depois eu consegui comprar a CB1000. Daí eu consegui comprar minhas outras coisas, tá ligado? Então é desse naipe que eu tô te falando. Tipo, tudo nessa vida tem que ser sonhado. E tem que ser de um jeito que cabe no seu bolso. Tá ligado? Tem que ser, mano, do seu jeitinho. Você tem que fazer acontecer. Não adianta você querer atropelar as coisas e dar um passo maior que a perna, porque tal fulano tem, que tal fulano consegue, tá ligado? Eu acho que aqui em casa hoje a gente respeita muito esse negócio de uma pessoa ter uma coisa e a outra pessoa ter outra coisa. Mano, hoje cada um tá na sua timeline. Por exemplo, hoje o Renato, mano, tem uma Ferrari, tá ligado? Ele tem grana? Tem, mano. Tipo, o Renato, ele, mano, é o rei de tudo isso aqui, ele que ensinou a gente. Eu bato palma pra ele e agradeço ele todo dia, mano, pelo que ele ensinou pra gente. Porque se não fosse pelo conhecimento dele, eu não teria nada disso aqui. Nada, tá ligado? Nada. Eu aprendi com ele. E teve coisas que a gente aprendeu juntos. E, mano, e a vida é assim, tá ligado? Você tem que colar com pessoas que te levam pra cima, que queiram o seu bem. Tá ligado? A gente é repleto de amigos, mano, que só quer o bem um do outro. A gente não fica falando mal um do outro, a gente não faz picuinha, a gente, mano, não almeja nada que é dos outros, tá ligado? A gente, mano, só quer o nosso. E a gente, mano, fica feliz quando um amigo nosso conquista um bagulho da hora. E eu acho que é por isso que esse grupo é tão unido, tão foda, tão fechado, tão, tipo, perfeito, mano. Eu acho que é o melhor grupo do YouTube, tá ligado? Eu tenho certeza disso. A gente é o melhor grupo do YouTube porque a gente simplesmente vive e mostra a nossa vida do jeito que a gente é. Mano, quem que faz isso hoje em dia, tá ligado? Hoje o povo, sei lá, mano. Sei lá o que ele sai da vida. Eu tô falando que nós é melhor porque, mano, eu sei como que é viver aqui em casa e é muito da hora. Eu não vivo lá, então eu não posso falar. Mas, tipo, pelo menos eles estão trampando, estão correndo atrás deles. Tipo, cada um, mano, né? Tem o seu jeito. E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou mostrar um pouco agora de cada carro, tá ligado? Quis falar um pouquinho sobre as minhas conquistas e como eu conquistei tudo isso. E tô aqui pra falar, mano, que nada é impossível, demorou? Esse aqui foi um vídeo mais de boa, não teve tanta loucura. Não quebrei nada nesse vídeo, graças a Deus. E agora, mano, se você é novo no meu canal e não viu minha Porsche, mano, 911, mano, seja bem-vindo. Essa é minha Porsche. A interninha dela é caramelo. Uma Porsche carreira, uma Porsche 2021, 492. Deixa eu escapar um dela pra ouvir, o bagulho tá brabo, hein? Meu Deus do céu. Vou acelerar pra vocês verem, ó. Olha isso. Mano, essa Porsche aqui é foda. Você tá louco, é muito alto. Essa Porsche aqui, mano, você tá louco. Que sonho, hein? Que sonho. Agora vamos pra esse bebezinho aqui, ó. Olha isso aqui, velho. Juro. Esse carro aqui, moço do céu. Mano, Saveiro Cross, rapaziada. Com tudo personalizado, Léo da Hornt. Na porta, aqui, deboche. Mano, esse carro aqui é incrível. É muito alto. Muito, muito alto mesmo. Se eu ligar o som aqui, o povo de casa até reclama, porque é muito alto. Treme todas as portas e parede, vidro. O bagulho é louco, rapaziada. Deixa eu ligar aqui os ledzinhos. Esse aqui também foi um projeto que eu fiz, que eu troquei várias coisas no carro. Até o farol dele é daqueles mais novo de LED. Coisa linda. Final de ano já chegou. Desce o copão. Quero meu uísque com gelo. E ela descendo no chão. Na mão. Tá jogando safada. Enquanto tu vai jogar, vou te dando uma montada. Bota a bota na safada. Bota a bota mais. Bota a bota na safada. Que ela é demais. Bota a bota na safada. Bota a bota mais. Bota a bota na safada. Que ela é demais. Descendo com a bunda, vai. Ficando com a bunda, vai. Eu fico
gelo e elas descendo no chão. Vai jogando a bunda, vai jogando safada. Bota a bota na safada, bota a bota mais. Bota a bota na safada, que ela é demais. Bota a bota na safada, bota a bota mais. Bota a bota na safada, que ela pede mais. Descendo com a bunda, vai. Ficando com a bunda, vai. Descendo com a bunda, é o baile da cintura, vai. Descendo com a bunda, vai. Ficando com a bunda, vai. Descendo com a bunda, é o baile da cintura, vai. Bota a bota na safada, bota a bota, vai. Rapaziada, agora, meu parceiro. Que eu já mostrei a Porsche. Mostrei a Saveiro. Quem não viu o 350Z ainda, vai ver agora, meu pai. Difficione? Difficione, meu parceiro. Você quer vir comigo? Não. Então entra aí, cabichudo. Meu parceiro. Tá vendo, rapaziada? Porque eu amo esse carro! Tá vendo? Porque eu amo ele, caralho! Esse carro é foda! Mano do céu! Chama, filho! Chama, meu filho! Mano, esse carro é nervoso! Mano, esse 350Z, mano, é brabíssimo! Mano, vocês viram o coco, mano? Você gostou? E eu fiquei com medo, hein? Nossa, parecia que ia pegar em tudo, mas você passava certinho, mano! É, mano, esse carro aqui é incrível! Juro, mano, esse carro assim, eu sou apaixonado por ele, tá ligado? Você é louco. Esse aqui, tá ligado, já falei, Land Rover, carro de família, carro de viagem, XJ6, CB1000 e Hornetão pra vocês. Mano, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, rapaziada, deixa muito o seu like, tá ligado? Minha garagem 2022. Mano, pra vocês. Então é isso, mano. Deixa o likezão. Se você tem um sonho, mano, corre atrás, nunca desista. E é isso, mano. Vou deixando esse vídeo pra que você gostou. Nós, valeu, falou aí. Fui.